Eu sou a Mafê Barbosa e eu estou muito sumida do meu canal, mas eu já estou de volta. Eu vou fazer dois vídeos em um dia só. Ou seja, vai ficar tudo ruim. Vai ficar tudo uma bela de uma bosta e vai dar um total de nota dó para os meus vídeos. Mas tudo bem. Eu estou aqui com meu celular nas mãos e eu pensei, o que eu posso fazer? Eu não sei. Sabe o que eu adoro fazer? Eu adoro muito tagarelar, cantar, mas eu também gosto muito de tirar foto. Gosto muito de tirar foto dos outros, mas também gosto muito que tirem fotos minhas. Aí, eu perco, tipo assim, meia hora no meu Instagram, só fazendo o quê? Ah! Esse é o meu Instagram. Olha que pessoa linda. Cadê? Ah, aparece do contrário. Vou tirar um print e colocar aqui do lado, porque eu vi uma blogueira fazendo isso, eu não lembro mais quem foi. Eu achei tão criativo. Eu não sei o que aconteceu, eu só sei que eu gostei muito. Que ela tava falando, de repente, ela faz assim, ó. Tum! E o Instagram dela aparecia aqui. Aqui, ó. Enfim. E eu perco muito tempo fazendo o quê? Olhando as minhas fotos. E eu adoro olhar as minhas fotos. Ai, você olha quem curtiu? Ai, você olha os comentários? Ai, gente, não. Eu olho as minhas fotos. Eu fico assim, me admirando, sabe? Se ninguém é seu fã, seja seu maior fã. É isso, acabou por hoje. Brincadeira. Já que eu fico assim olhando as minhas fotos, eu vou contar pra vocês a história de algumas fotos. E é isso. Ah, história, nem sei também. Talvez no final do vídeo o vídeo mude e eu fale sobre qualquer outra coisa. Eu vou contar sobre o quê? Sobre o que eu quero falar. Ai, gente, essa foto! Eu amo bolo de cenoura. Mas não tem nada de interessante de contar nessa foto, né? Então, tudo bem. Ai, eu vou ter que cortar essa parte. Corta. Esquece isso, Maria Fernanda. Ai, gente, essa foto aqui. Essa foto aqui, olha. Isso aqui é uma maçã. Eu ia falar que é uma pera. Quando eu fui lá, eu pensei, ah, nossa, é uma pera. Mas não, é uma maçã. Eu não sabia que existia uma maçã assim. Juro por Deus, eu tirei foto porque eu achei muito curioso. E o que mais que tem pra falar? Ai, eu adoro essas fotos assim, bem, olha. Ai, como ela é simpática, distraída com a vida. Pois é, super simpática. Ai, essa foto aqui eu adoro essa foto, eu adoro. Eu acho ela maravilhosa. Eu amo essa blusa, minha mãe que me deu. Minha mãe que me deu pra falar, você, filha, é incrível. E a... Eu adoro. Eu adoro essa blusa. Eu adoro esse tênis. Eu amo... Gente, eu amo cores. Amo cores. E aí, amo amarelo também. E esse au-au, eu também amo esse au-au. Esse au-au é de uma moça, de uma senhora, que passei aqui no condomínio com ele. E ele é muito fofo. Entendeu? É bem velhinho esse au-au. E é isso. É isso que eu tenho pra falar pra vocês. Nossa, fala sério, olha essa foto, que poderosa. Eu achei tudo, essa foto eu gostei tanto que eu nem liguei. Cadê? Que eu nem liguei que tava faltando o L. Eu fiquei, ah, tô nem aí. Tô maravilhosa. Nossa, essas fotos têm uma história triste. Essas fotos aqui, olha. Nossa. Essas fotos aqui... Deu com cabelo rosa e trancinhas, é uma história bem triste. Ai, esse vídeo é engraçado. Ixi, acabou? Aqui, ó, é uma história bem triste. Por quê? Porque eu chorei, gente, eu chorei. Eu amei, assim, é lindo, é maravilhoso, eu amei as trancinhas, mas eu chorei. Nossa, mas dói demais, misericórdia. A cada roupa que eu trocava, eu chorei em todas. Eu tirei todas as fotos no mesmo dia. Olha isso aqui. Ou é aqui a câmera? Olha, nem parece que eu tava chorando. Nem parece que eu chorei. Nossa, lindo, mas nunca mais. Misericórdia, que dor. Mas eu ia no banheiro me trocar de roupa e chorava. Porque tinha que tirar a roupa e pegava no meu cabelo. Eu chorei muito, de verdade. É triste. E aí eu fiquei, gente, olha, ninguém imagina que esse rostinho, antes de colocar essa roupa, estava chorando. Mas eu estava chorando no banheiro mesmo. Chorando de sair catarro do nariz, sabe? Ficar nojenta. O que mais que eu tenho pra falar? Essa foto eu me troquei aqui no corredor mesmo. Peguei um lençol e foi o dia que eu tirei foto com os lençóis. Essa... Gente, essa foto... Eu borrei o meu olho. E falei, quer saber? Eu vou criar uma tendência. Eu vou fingir que eu borrei de propósito. Mas mentira, eu não borrei de propósito. Ai, olha a mão da Manu! Ai, a mão da Manu, gente! E assim...
Olha, eu vou voltar a ser magra desse jeito. Olha que pessoa magra. Eu vou voltar a ser magra assim. E eu adoro comer. Gente, eu adoro doce, adoro doce. Ah, isso aqui é bem Dora Aventureira, né? Abraçando árvores e tudo mais. Ai, que coisa, que coisinha, não é mesmo? Nossa, olha como ela é engraçada. Essa foto eu amo. Eita, Senhor Jesus. Essa foto aqui eu amo, gente. Eu amo, eu amo, eu amo, eu amo, eu amo, eu amo, eu amo. Cadê? Não tá aparecendo? De um lado tem um livro, Vamos Sonhar Juntos. Do outro tem Batismo de Fogo. E em cima tem 365 dias. Eu achei, assim, se não foi ideia do marqueteiro, foi um acaso muito descausado da vida. Foi tudo de bom. Ah, eu adoro esse vídeo. Ai, Deus, adoro, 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 adoro. Ah, esse dia foi muito legal. Eu amo bichinho. Aí eu tava num sítio e eu falei, ai, eu quero andar no cavalo, né? Ó. Eu quero andar no cavalo, mas eu tava com super medo. E aí depois eu andei do cavalo, mas eu, ó, eu passei o portão e eu fiquei, coitado do cavalo. Eu sou muito pesada e o cavalo, coitado. Aí eu fiquei com dó. E enfim, acabou-se o cavalo. Gente, nesse dia eu morri. Eu amo esse homem e é isso. É desse jeito. Esse... Eita, para. Ai, tô com pouca bateria. Vou ter que falar rápido. Essa foto aqui, me senti na capa da Vogue. E eu vou te contar, eu morri. Eu tirei essa foto lá em Natal, gente. Natal é lindo. E essa pedra aqui tava a tanta temperatura que o inferno deve estar. Porque o meu pé ficou todo queimado, de verdade, juro. Eu falei, gente, eu não sei porque eu inventei de tirar essa foto. Tem uma outra foto também que tá muito boa, eu não postei ela, que a água tá me levando. Eu vou lá e a minha calcinha entra todo no meu fiofó. Uma vergonha. Que é desconhecido que tá tirando minhas fotos, eles viram... Ai, Deus do céu. Pai Celestial da Glória. Aleluia. Amém. Amém. Que mais que tem foto aqui? Gente, pelo amor de Deus, que foto é essa? Que foto horrorosa é essa? Eu também não sei, eu só não arquivo ela, porque senão perde a fileirinha de três. E é isso, desse jeitinho. Nossa, esse dia aqui, eu lembrei, eu gosto de usar sutiã, né? Aí eu lembrei que eu fui de vestido, e o vestido que eu tava, eu não uso sutiã, com aquele vestido. Aí eu fui provar roupa, olha. Fiquei com a roupa, nem pude provar mais roupa nenhuma, porque não gostei de nada. Ai, esse vídeo é muito bom. Eu vou ter que terminar mostrando esse vídeo. Quando me perguntam se sou uma pessoa para... Oi, gente. Não, não era esse vídeo não, gente. Esse vídeo é o meu favorito da vida. Por quê? Porque eu tava no acampamento, eu vou contar a história desse vídeo bem rápido, antes que a bateria acabe. Eu tava no acampamento e tava super legal e tinha um moço e eu ri da cara dele mesmo. Falei, nossa! E ele foi descer e ele teve dificuldades pra descer. Eu falei, nossa, tinha que ser lá, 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 brincando com ele, né? E zoei muito a cara dele. Vocês não têm noção. Aí eu, ninguém queria ir. Aí eu falei, ah, eu vou, então eu vou. Gente, o que aconteceu foi isso. Eu pensei que era só pular. Mas não. Não, não, eu acho que é capacidade mesmo. Eu, inclusive, tive nenhuma. Todo mundo conseguiu ir, até as pessoas mais desastradas, independente do peso, independente de tudo, entendeu? Só eu que não. E foi isso. Aí, sem contar de que eu pulei, fui empurrada, você viu? Fui empurrada. Jogaram mais... A porta abriu. Enfim, vou falar rápido que eu tô com medo agora. E aí... Ai, eu tô com muito medo. E aí... Eu falei mal, né? Enfim, nananã. Aí me empurraram. E aí depois eu ainda bati no menino que me pulou. E depois eu ainda bati no formigueiro da árvore. E aí quando eu caí, eu enfiei ainda um pé em alguma coisa, sei lá do que. E enfim, foi isso a história do vídeo. Das coisas todas. Deixa eu ver o que mais dá pra falar. Ai, não dá, gente. Eu tô com medo. Beijos! É isso! Não! Peraí, tem esse aqui. Gente... É a história dessa foto.
fui na casa de uma amiga minha e ela falou que, como eu gosto de foto e gosto de flamingo, ela comprou uma boia para mim usar lá. E eu falei, ai, que linda, amiga. Só que quando a gente chegou, gente, a boia era infantil. Tipo assim, na foto não parece, parece que tá num... Mas a boia era infantil, não dava pra ficar nessa boia. Ela afundava, viu? Não era de confiança essa boia. Minha mãe chegou. João Miguel, já vai! Pelo visto, você tá saudável. Ela tá cheirosa, hein? Lógico que é cheirosa. Eu tô nela. Casa cheirosa, hein? Eu tô nela, fica a casa toda cheirosa. Foi ele que ficou tocando a campainha igual um doido.